Todos vocês viram as imagens de suas infelizes tentativas para pegar Shira. O que vocês têm a dizer em sua defesa? O quê? Ninguém tem qualquer explicação a dar? É realmente um bando de tolos, né, chefe? Miau! Escutem só ele. Eu gostaria de transformar a cabeça de porco do Pingo numa maçaneta de porta. Eu gostaria de ajudá-lo. Silêncio! A ciência e a magia da Horda transformou vocês num esquadrão capaz de destruir um planeta. O maior esquadrão! Todavia, vocês todos juntos não conseguem vencer uma simples mulher. Pois é, uma simples mulher! Vocês são os tolos! Os tolos! Idiotas! Idiotas! Por que vocês não são iguais ao Pingo? Ele sabe como fazer um trabalho. Eu sou eu! Ser iguais ao Pingo? Ah, mas que ideia deprimente! Onde é que eu estava? Creio que você estava falando sobre idiotas. Certo, idiotas! Graças aos seus fracassos, o líder da Horda está insatisfeito. E eu não gosto quando o imperador da Horda fica insatisfeito. É hora de trazermos alguém mais competente. Por isso fiz contato com o planeta Silax. Silax? Ele não faz parte do Império da Horda, faz? Não, de fato, eles sabem pouco a nosso respeito, mas eu sei muitíssimo sobre eles. Os Silaxianos são os maiores guerreiros e caçadores do universo. E mandei buscar o melhor deles para pegar Shira para nós. Miau! E quando é que esse forasteiro chegará? Hoje. E se der certo, vocês passarão o resto de suas vidas limpando latas de lixo com escovinhas bem pequenas. Shira! Ah, está tudo tão tranquilo ultimamente. O que que há de errado nisso? Eu gosto das coisas calmas e tranquilas. Eu também, mas fico preocupada quando a Horda não está tentando azucrinar as nossas vidas. Bom, eu acho que devemos nos divertir enquanto podemos. Talvez tenha razão, Corujito. Se a Horda estiver planejando alguma coisa, em breve saberemos. Vamos ver agora se o que dizem sobre os Silaxianos é verdade. Eu sou Untara, guerreira de Silax. E qual de vocês é Hordak? Eu sou Hordak. Bem-vinda, Etérea, Untara. É uma grande honra ter você aqui conosco. Eu não vim aqui para ouvir discursos. Você nos pediu ajuda, Hordak. Eu estou aqui para lhe dar essa ajuda. Mas primeiro vai ter que me provar que essa Shira é tão má quanto você nos afirmou. Shira? Má? Ah, eu pensei que nós fôssemos os maus. Oh, ela é muito má, sim. E eu posso provar. Permita que os meus soldados acompanhem você até a minha sala do trono. Eu vou mostrar a você. Muito bem. Então vamos rápido. Como vai poder convencê-la que Shira é tão má quanto diz? Eu preparei alguns holovídeos falsos. Neles, Shira parece totalmente má. Um cara vai acreditar, apesar de ser tudo mentira. Este comboio levava remédios para uma vila para combater uma epidemia. Shira e seus rebeldes o atacaram. Mas ela o destruiu completamente. E sem o remédio, todos os moradores da vila ficaram doentes.
Ela é muito poderosa. Sim, mas veja isto. Esta foi uma das cidades que se recusou a unir-se à rebelião de Shira. Ela ordenou que fosse totalmente queimada. Eu não me lembro de Shira ter feito nada disso. Cale essa boca! Eu já vi o bastante, Hordak. Lutarei contra essa Shira. Excelente! Mas sob uma condição. Qual é? A batalha tem que ser entre mim e Shira apenas. Nenhum dos desordeiros deve interferir. Tem certeza? Afinal, você viu o quanto ela é forte. Shira e eu apenas. Nós, os guerreiros de Silaxi, somos assim. Se é assim que você quer, mas como você fará para que Shira aceite o seu desafio? Ela tem algum amigo? Pra dizer a verdade, ela tem muitos. Claro, são tão perversos quanto ela, mas ela é leal a eles. Não, eu não vou com a cara dessa mulher. Por mais que eu deteste, Felina, eu concordo. Shira! Finalmente, a isca que escolhi para minha armadilha deixa o seu ninho. Agora vou pegá-la. O que é isso? Eu não sei quem possa ser, mas não vou me pegar com facilidade. Bela manobra, mas meu raio de cauda vai derrubá-la. Esse não foi um dos meus melhores pousos. Agora tudo o que me resta fazer é entregar meu desafio a Shira. Os coletores de impostos da Horda deverão passar por aqui. Vamos começar a planejar. Adora! Adora! Veio uma mulher à minha estalagem e exigiu que eu lhe trouxesse isto. Exigiu? Sim, ela disse que é para a Shira e que se ela não a receber, Cintilante correrá grande perigo. Mas quem é essa mulher? Eu nunca tinha visto ela antes, mas eu lhe digo o seguinte. Ela fez o meu sangue gelar. Obrigada, Carl. Nós vamos entregar a Shira. Acho melhor darmos uma olhada nesta mensagem. Mas é para a Shira. Se a Cintilante está em perigo, não creio que Shira vá se importar. Sou um cara. Ouça bem, Shira. Estou com sua amiga Cintilante. Esse aparelho que você vê é um transportador dimensional. Se você não me enfrentar para uma batalha até a hora que o Sol atingir seu ponto máximo, eu usarei para mandar Cintilante para um lugar do qual jamais voltará. Nos veremos na Rocha da Tumba no deserto, Carmesim. Você deve ir sozinha. Se trouxer ajuda ou se não comparecer, Cintilante pagará por isso. Derrote-me e eu prometo que ela será libertada. Até o momento da batalha. Adeus, perversa. Perversa? É muito estranho vindo de um membro da Horda. Ela não me parece membro da Horda. Mas seja quem for, precisamos encontrar Shira agora mesmo. Ajudar você, hã? Por que eu faria? Não, se um cara vencer Shira, nós teremos que limpar latas de lixo, queridinha. Isso você tem razão, Felina. Está bem? Qual é o plano? Não. Vamos pegar a sua nave e observar a batalha de um esconderijo. Depois, então, cuidaríamos daquela que for a vencedora. Não gosto de você, mas eu prefiro você como capitã que aquela arrogante da Untara. Pela honra de Grayskull! Shira!
Para o deserto carmesim, Ventania. Cintilante precisa de ajuda. Lá está a rocha da tumba. Vou embaixo que eu vou saltar. Por favor, tenha cuidado. Fique tranquilo. Montara, eu estou aqui. Bem-vinda, She-Ra. Aqui estou. Eu sou Montara. Hordak tinha razão. Apesar de tão perversa, você vem socorrer a sua amiga. Hordak? Olha, eu não sei bem o que ele lhe disse, mas nós podemos... Poupe-me suas mentiras, incendiária. Nossa batalha começará naquelas colinas. Lutar não resolve nada. Se ao menos me disser por que está fazendo isso... Ah, então você é uma espécie de covarde. Eu já devia esperar isso. Mas desta luta você não irá fugir. Se está tão ansiosa assim para lutar, vamos começar aqui mesmo. Você sabe aproveitar as oportunidades? Uma boa qualidade numa guerreira. Ela sumiu? Nas colinas, She-Ra! Eu encontro você nas colinas! Montara é esperta. Não posso perder terreno para ela. Começou! Rápido! Vamos segui-las! Aproxime-se, She-Ra, só mais um pouco. Ela está por aqui, em algum lugar. Minha estrela explosiva servirá para prendê-la. Uma avalanche? Ela se deixou pegar tão facilmente? Talvez eu tenha superestimado sua força. O que foi, Untara? Será que você nunca viu um túnel instantâneo? Você é uma oponente valorosa, mas eu sou muito mais. Prove! Puxa! Assumiu de novo? Mas para onde? Lá está ela. E parece que tem mais uma emboscada planejada. Mas dessa vez eu vou surpreendê-la. Ora, mas isso não passa de um truque. Esta jaula não vai me deter. Vou detê-lo bastante para que meu gás sonífero atinja você. Tenho que ser ligeira. Essa foi por pouco. Ela tem mais truques do que corpo, amigo de meu irmão. Por que está fazendo isto? Sua líder, She-Ra, é uma pessoa má. E nós, de Silaxe, nos dedicamos a combater o mal. Está enganada. She-Ra não é má. É Hordak que é um homem mau. Suas mentiras não me afetam. Eu vi as provas das maldades de She-Ra. Espere! Volte aqui! Lá está a Cintilante. Mas onde estará Untara? Me parece uma cilada. Eu liberto você num instante, She-Ra, tenha cuidado! Defendeu-se bem, perversa. Mas agora é o fim de tudo. Minhas espadas paralisantes vencerão você. E aí eu a entregarei a Hordak. Nunca! Teve sorte dessa vez, She-Ra. Mas eu ainda não terminei. De espada para a corda!
Impossível! Muito bem, Sheila! Você a pegou! Terminou, Untara. Você foi derrotada. Eu nunca tinha sido derrotada por alguém. É uma grande guerreira, She-Ra. Pelo código de Silaxe, agora eu sou sua escrava. A Horda faz escravos, mas eu não. Da minha parte, você estará livre assim que libertar Cintilante. Eu não entendo. Você não parece má? Entretanto, Hordak... Ele mentiu pra você. Eu disse isso, mas você não quis me ouvir. Como pode? Eu nunca fui enganada assim tão facilmente. Não seja tão severa com você. Hordak é o mestre das mentiras. Eu me enganei com você, She-Ra. Estou muito envergonhada. Mas eu juro a você, Hordak vai pagar por essa traição. Venha, vamos libertar a sua amiga. She-Ra, veja! Meu canhão, escorpião, botou todas pra dormir. Miau! Eu sabia que não devíamos confiar nessa Untara. Vamos levá-las agora pra zona do medo. Você mentiu para mim, Hordak. She-Ra não é má. Mulher idiota! Seu senso de justiça infantil não tem lugar aqui, Etéria. Levem-na pro calabouço. Vamos deixá-la apodrecer um pouco. Miau! Ela sumiu! Incompetentes! Imbecis! Tenho que libertar She-Ra e Cintilante. Untara conseguiu. Vamos, Cintilante. Vamos dar uma força. Peguem-nos! Queira me desculpar, mas esta espada pertence a uma amiga. She-Ra, pegue! Obrigada! As correntes. Vou pegar minhas espadas. Peguem-nas, seus tolos! Miau! Eu vou te pegar, Untara. Ela é minha, felina. Vou mostrar como detê-las. Creio que agora é o melhor momento de sairmos desta fortaleza. Eu concordo plenamente. Tem certeza de que não quer ficar? Uma guerreira como você seria útil à rebelião. Eu não posso, She-Ra. Sou necessária em meu planeta. Mas desejo-lhe sorte. Adeus, She-Ra. Quando eu me encontrar de novo com você, será como amiga. Eu também, Untara. Adeus. Ela é uma mulher e tanto, não acha, Ventania? Ela é, sim. Por outro lado, você também é, She-Ra. Você também é. Geninho, descobriram onde eu estava escondido hoje? Se não, eis uma outra chance. Me vem agora? Estou aqui! Na história de hoje, Hordak pensou que podia vencer She-Ra contando mentiras pra Untara. Não deu certo. Mentiras raramente dão. De algum modo, a verdade sempre aparece. E aí a encrenca na certa. Portanto, procure evitar encrencas e diga sempre sim a verdade. Pra se voar, não é, She-Ra? É, isso é verdade. Sabe, eu estou querendo visitar a Rainha Mágica. Não vamos ao Reino da Mágica, mais ou menos... Espere, o que é aquilo lá embaixo? É um campo de escravos da Horda. Mas o que a Horda está fazendo aqui, neste fim de mundo?
É algum tipo de escavação. Mas vamos ver o que podemos fazer para libertar aqueles escravos. Desça, ventania, desça! Entrem! Vamos, entrem! Deixe que esta gente vá embora! Você? Vocês sabem que eu não gosto de confusão. Entretanto... lá vai você! Escravos, voltem para a tenda! Bem-vindo mais um! De espada para a boleadeira! Ei, o que é isso? Por favor, deixe-me encaminhá-lo à tenda dos escravos. Depressa, entrem todos no transporte antes que os soldados se libertem. Vamos deixá-los em segurança e depois vamos ao Reino da Mágica. Estão esperando que a Dora chegue lá amanhã. Quanto mais cedo, melhor. O quê? Mas é aquela Shira novamente? Ora, não importa. Amanhã, com este livro, a rebelião se tornará prisioneira em sua própria floresta. Mágica, é verdade que você pode ver os outros planetas em seu tanque de visões? Sim, eu posso ver quase todos os lugares. Veja. Tanque de visões que pode ver este universo afora. Mostre-me Eternia e o irmão de Adora. Você conseguiu! É o Adam! Ele é uma gracinha. Sim, ele é muito atraente. Adora, você poderia trazê-lo pra cá. Eu sou apenas uma pessoa comum. Trazer alguém de outro planeta é trabalho para você. Sim, isso é verdade. Adora! Adora! Eu acho que é o Gurujito. Ah! Espere um pouco. Onde é que eu estou? O que houve, amiguinho? Por que está tão aflito? Eu vi a enorme nave da Horda descendo perto da Floresta do Sussurro. Isso significa problema. Mas eu estou completamente seco. Esta é a água mais estranha que eu já vi na vida. Quem será que mora aqui? Parece que eu vou ter que encurtar minha visita, rainha. Não gosto da ideia de ter a Horda bem no meu jardim. Adora! Adora! Não pode ser. Adam! Adam! Estávamos falando justamente em você. Rainha Mágica, eu quero que conheça meu irmão, Adam. Seja bem-vindo ao Castelo da Mágica, Adam. Ah, muito obrigado. Este grande reino é ofuscado apenas pela beleza de sua rainha. Mas eu ainda não entendi bem como eu cheguei até aqui. Eu acho que caí em uma fonte no meu castelo, mas como foi que eu vim sair num tanque em seu castelo? Ah, eu devo ter deixado o tanque de visões acionado por engano. Engano? Uma conversa. Eu sou a responsável por estar aqui e, se quiser, eu posso enviá-lo de volta agora mesmo. Bom, realmente tudo corre muito bem em Eternia nesse instante. E, além disso, eu acho que ouvi falar alguma coisa sobre a Horda. E já que você está aqui, talvez possamos contar com sua ajuda. Ah, eu farei o que puder, mana. Gastarão muito tempo para caminhar até a floresta. Deixem-me levá-los até lá, da minha maneira. Lá estão eles, como o Corujito disse. Sombria! O que é que ela está fazendo com aquele livro? É o livro mágico dos feitiços. É a mágica das mais malignas. Oh, magia, forças mágicas, feitiços e coisas assim! Envolvam a Floresta do Sussurro numa neblina de sono sem fim. Neblina do sono sem fim.
ouvi falar nesse feitiço. Rainha, pode resolver isto? Eu vou tentar. A nave está partindo. Bom, então lá vai. Feitiço do mal, chegue ao fim. Leve esta neblina para bem longe de mim. Está tomando toda a floresta do sussurro. Você pode nos transportar para lá ou tirar os outros de lá? Não, não posso. Essa neblina bloqueou todos os meus feitiços. Bom, talvez a neblina não cubra toda a floresta. Mana, cadê o espírito? Podemos ir andando até o outro lado da floresta. Puxa vida, deixamos o espírito no seu castelo, rainha. Ainda bem que esta mágica eu ainda posso realizar. Magia, traga o cavalo de Adora para realizar o desejo de Adam agora. Adora, e quando a mim? Por favor, rainha, fique aqui para o caso de Sombria voltar. Vamos embora, espírito. Nós voltaremos logo. Acho que Shira e Rimmel poderiam ser de grande ajuda na expulsão deste feitiço do sono. Concordo com você, mano. Pela honra de Grayskull! Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força! Eu quero saber o que Esperança da Luz sabe sobre isto. Eu já tomei a minha decisão. Para trás, todo mundo! Madame Rizzo, tenha cuidado. Eu vou com tanta velocidade que estarei na neblina em um instante. Pronto, vassourito? Prontinho. Então vamos embora! É. A senhora conseguiu, que bom! Arqueiro, acho que ela não conseguiu. Madame! É hora de usar o velho arpão. Pelo menos estão bem. Vamos esperar por ajuda lá de fora. Nossa floresta do sussurro, antes segura, agora é nossa prisão. Esperança da Luz é a nossa única chance. Se ele não puder nos ajudar contra a neblina do sono, não poderemos tirar os outros da floresta. Castelo de Cristal, ordeno que se abra. Esperança da Luz, pode nos falar sobre a neblina que está envolvendo a Floresta do Sussurro? Sombria encontrou o livro mágico dos feitiços. Pensava-se que ele estivesse destruído no grande incêndio que abalou esta região há mais de 1000 anos. A rainha mágica tinha razão. E por que ninguém o usou até agora? Os feitiços do livro mágico só têm efeito enquanto o livro estiver com algum conhecedor de magia. Eu entendo. E aposto que o feitiço não pode ser revertido sem o livro. Isto é verdade. Parece que vai ter que voltar e rever a rainha, He-Man. Você não se importa, não é?
Se pudermos tomar o livro mágico das mãos de Sombria, acho que poderei reverter o feitiço da neblina do sono. Então precisamos encontrar o meio de chegarmos à Sombria, mas temos que nos apressar. Eu conheço um modo de penetrar na Zona do Medo. E o que nós estamos esperando? Zona do Medo? Aí vamos nós. Muito bem, Sombria. Graças ao seu feitiço da neblina do sono, a rebelião está encerrada. Devo comunicar o acontecido ao chefe da Horda. Oh, obrigada, grande Hortak. Se não houver mais alguma coisa que querer de mim, eu retornarei aos meus aposentos. É claro. Ponha o livro no compartimento de segurança antes de sair. Já coloquei. Atenção, poderoso Hortak. O grupo cobrador de impostos acaba de chegar. Ótimo! Proceda como de hábito. Sim, senhor. Sven, o que está havendo aqui? Qual é o problema? A área de carregamento está repleta de soldados e eu sei que hoje não é um dia de cobrança de impostos. Ora, talvez Hortak tenha mudado de atitude agora que ele pensa que a rebelião não é mais uma ameaça. Pois nós vamos ter que redobrar nossos cuidados. Foi aí que eu pensei em chamá-lo e lhe dar as boas-novas, chefe da Horda. O fim da rebelião é uma ótima notícia. Você está de parabéns, Hordak. Obrigado. Eu... Oh! Olha, essa... Há algo errado? Sim, isto é... Não, nada errado, chefe. Há alguma coisa que preciso fazer. Eu falo com você depois. Até já. Tira e aquele He-Man perturbando outra vez. Como conseguiram fugir da neblina? Tudo limpo. Ótimo. Os aposentos de Sombria ficam próximos daqui. Fiquem onde estão, intrusos. Vocês são prisioneiros da Horda. Fomos descobertos. Oh, rainha mágica. Que prazer em vê-la novamente. É você, Sombria. Que tal irmos para um local mais isolado? A rainha mágica? Precisamos encontrá-la, He-Man. Assim que nós pudermos, mas neste instante estamos ocupados. Por aqui. Siga-me. Eu esperei muito tempo por este momento. Sim. Já faz mesmo muito tempo. Eu mal posso acreditar no quanto você mudou. Agora eu sirvo à Horda enquanto você serve aos rebeldes. Eis uma mostra de meus poderes. Eu ainda prefiro os meus poderes. Veja no que você se transformou. Sim, veja. Eu me tornei poderosa. Sombria, você sempre faz essas coisas horríveis com a sua magia. Eu gosto de fazer coisas bonitas. Está vendo? Acho que já me diverti com você o bastante. Este monstro vai cuidar de você. Você é quem está precisando de cuidado, Sombria. Não, afaste-se! É, eu acho que os velhos tempos nunca mais voltarão. Não! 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 Deixe-me em paz! Deixe-me em paz! Isso é muito ruim. Você costumava saber como se divertir. Preciso achar o livro dos feitiços. Deixe-me em paz! Chega!
Bom, perdemos os soldados. Mas deveria haver um outro corredor aqui à esquerda. Acho que pegamos a direção errada. Com certeza foi o que houve, rebeldes. Mas agora que estão aí, devem esquentar um pouco em seus lugares. Porque este lugar vai ser bem esquentadinho para vocês. As paredes, elas estão esquentando. O calor é muito grande. Eu não consigo me aproximar da parede para derrubá-la. Espere, mano. A sala do trono deve estar bem acima de nós. Bom, neste caso, então, nós devemos lhe fazer uma visita. Importa-se que eu tome a dianteira, gentil cavaleiro? De jeito nenhum. Para mim será um prazer, mana. Não, isso é impossível! Nada pode deter esta mulher! Eu já estou cheio de vocês! He-Man, cuidado com o raio de Hordak! O livro de feitiços? Você não é páreo para mim, He-Man! He-Man, você está bem? Eu estou, sim. E olhe isto. Você achou o livro? Epa! Esta She-Ra realmente me inflama. Mas o que eu disse? Preciso fazer o projetor funcionar. É, mano. Pelo jeito, o Hordak está ficando bem esquentadinho. Bom, então vamos esfriá-lo. She-Ra, sua malvada! Deixa que eu vou te pegar, sabe? Agora podemos procurar a Rainha Mágica e voltarmos para a Floresta do Sussurro. Feitiço mágico do sono sem fim. Liberte quem dorme neste confim. Faça com que esta neblina desça e que este feitiço com ela desapareça. Rainha, você conseguiu! O feitiço está quebrado! Ai, minha mãezinha, o tempo está bom novamente. Você deve voltar a me visitar, quer dizer, ao meu castelo, quando as coisas estiverem mais calmas. Ah, mas é claro, eu gostaria muito. E algum dia deve ir à Eternia também. Eu poderia... Bom, eu poderia lhe mostrar o palácio. Ah, isso seria muito, muito agradável. Quem sabe, talvez eu aceite o seu gentil convite um dia. Olha, muito cuidado vocês dois. Vai com calma, maninho. Até logo, Adam. Até algum dia, mana. Volte breve, sim? Você tem um irmão maravilhoso, Adora. Bem que eu percebi que você se encantou com ele. Ah, sim. Ele tem olhos tão lindos. Você acha que ele gostou de mim? Ah, talvez. Talvez? Você vai ver daqui a algum tempo. Oi, sou eu de novo, Geninho. Você descobriu onde eu estava escondido? Se não, me procure agora. Está me vendo? Aqui sou eu. Na história de hoje, quando She-Ra precisou de ajuda, ela procurou alguém que ela sabia ser mais experiente. Há um monte de gente experiente esperando pra ela ajudar, como seus pais, avós, amigos e professores. Peça a ajuda deles quando tiver um problema. Até loguinho. Até a próxima vez.